O Conselho Nacional de Justiça promove seminário para discutir a aplicação de convenções que tratam da subtração internacional de menores. O evento contou com a participação de ministros do Supremo Tribunal Federal e do Superior Tribunal de Justiça, desembargadores, juízes federais, membros do Ministério Público e especialistas. Essa convenção internacional de Haia, ela prevê que é uma regra muito simples, que a criança que é subtraída do país de residência, ela tem que ser devolvida o quanto antes para que lá se decida como será a questão da guarda da criança, dos alimentos, enfim, todas as questões complexas, difíceis que cercam a separação do casal e o fato de a criança ter sido levada a um outro país. O juizado de menores está devidamente preocupado e o Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania, está debatendo com as entidades jurídicas os melhores caminhos para proteção, segurança e a melhor convívio social para os menores do Brasil e fora do Brasil. Para o ministro do STJ, Og Fernandes, o sequestro de menores é uma questão difícil de solucionar e por isso precisa ser debatida. O mundo tem evoluído no sentido de firmar regras que sejam minimamente consensuais entre os países para tratar de um tema tão duro, tão difícil, tão dramático, tão doloroso quanto a questão da subtração de menores. A desembargadora do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, coordenadora científica do evento, ao lado do ministro Vilas Boas Cueva, diz que hoje no Brasil existem 300 casos envolvendo subtração internacional de menores e o número cresce cada vez mais. Por isso, é preciso encontrar soluções para combater a prática. Nós precisamos de fazer seminários como esse, principalmente aqui no âmbito do Conselho da Justiça Federal, em que nós podemos atingir o Brasil inteiro, para treinar os juízes, treinar os profissionais que atuam na área, para agir com segurança e rapidez na resolução desse caso, de modo a honrar o compromisso que o Brasil assumiu ao assinar um tratado desse tipo.